E na Biopilates, cheguei com 14 quilos de líquido, ela acabou de retirar 18. Tô seca, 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 sertão. Lindas! Diga tchau, gente. Vem fazer uma drenagem aqui na Biopilates. Faça propaganda. Vem, eu também. Então, Kutai, outra dublada. Eu fazendo a unha do Rei Julian. Alô, Ritinha, dá um alô aqui pro Snapchat. Snapchat. Chat. Alô, Dito. Alô, Dani. Dani veio diretamente do New York City. New York City. Ei, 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 Pris. Zaga, Zagaieira. A menina bonita da sua rodada. Menina, menina, menina. Menina, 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 menina. This is Danny. He just came from New York City to put me on the fashion hair. Hey, Danny, tell us. So, Daniel, tell us. You're gonna look amazing. We're gonna have a surprise? Yes. A lot of. Can't wait. Se essa coisa linda, verdinha, tá assim, imagine essa bichinha madurinha. Me deixa, pelo amor de Jeová, Jesus. Daqui a pouco eu começo os vídeos loucos. Ah, de novo. Olhar, Nineps. Bem. Look the shape, look the shape. The shape is so gorgeous. Equipe pronta, todos filmando. Emília esvaçante ao vento. Bate. Papai. Tchu-tchu-tchu, tchu-tchu-tchu. Olha a pele da gatinha. You wanna get it? You wanna get it? Não, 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 não. Tá na banda, Dito? Tá na banda? Ok, go. Chique, eu tenho minha própria cobertura todo o tempo que eu quero. Eu saio pro sol, volto do sol. Esses gatos, ó. Sim. Meu Deus. Curtindo a Bahia. Essa terra maravilhosa. Muito. A fogueira está queimando. Fundo temos ela, lançando a carreira solo. Maíra, voz e violão. E o oceano todo. Sinais de fogo, pra você me ver. Eu me arrumo. Porque você não olha cara a cara, fica nesse passinho, passinho. Paulo! Oi! Dá um beijo pro Snap Nap. Diga oi, Nap Naps. Oi, Nap Nap. Que você quer, vá, diga, diga. Deixa eu ver o sabe formato o que ela disso. Quer, pau, pau. Sou chique. Eu tenho meu próprio vasinho que anda comigo, ó. Se sentir necessidade, é o vasinho moderno, ó. Já cai na areia, já vira coisa orgânica. E segue o Henrique. Vou botar a tag com a esse nep-nep dele. O bom daqui é que tem pouquinha luz, ó. Pouquinha luz. Verão chegando. Pouquinha luz. Pouquinha... Lights on. Equipamento da Zorra. Ainda bem que Caetano tá mais eu. Esse papo meu tá qualquer coisa e você tá pra lá de tender. Estamos aqui em Bicuí curtindo esse São João. Olha a roupa que linda. Anaie! Anaie! Fala, papai! Gente, vem curtir São João em Bicuí. Vem, gente, vem curtir São João em Bicuí. Bicuí, Bicuí. Fazer minha roupa aqui linda. Olhe lá a quantidade de bolinhos. Tá pouquinho, Padita. Tudo Padita, tudo Padita. Tá comendo um pedacinho, é Nil? Só mais um, né? Cláudio, tá comendo aí também, né? Ô Gil, tá comendo? Pra Pretinha. Oi, eu sou Mela.
Tia Anil tá mandando pra você essa. Vá, Anil. Oi, eu sou a Melody. Cláudio, vá, Cláudio. Você não, meu filho. Vá, Dito. Oi, eu sou médico, eu tô engasgando. Chama o médico. Gil, tá escondendo bolo aí, né, Gil? Fabinho não quer bolo, não, Fabinho? Um bolinho pra emagrecer. Tô bem, tô descansada. Vou dar uma corrida. Vou dar uma corrida agora, botar um tênis. Vamos, galera! Vou dar uma corrida e depois vou fazer meu próprio café da manhã. Vou postar a receita pra vocês, explicando passo a passo. Tô super bem equilibrada. Vamos. Barriga enorme, né? Vai, Dito. Dá essa dançada, essa música árabe. Mostra o prato que eu tô lá. Melody, tô aqui no show da Melody, cantando Tim Maia. Tá animado, Melody? Engasguei ou não, Engasguei? Tô achando dessa festa. Não, é uma festa achando... linda, os kits são maravilhosos de brinde. Vamos cantar assim, ó. Fale bem ou fale mal, mas fale de mim, eu não tenho... No Snapchat, Gabi, você vem da onde? De Vitória, de Espírito Santo. Que maravilha, qual veículo que você trabalha? Globo. Que bem-vinda, fique à vontade, olha lá, hein. Show lindo que tá acontecendo aqui. Lindo, tudo incrível. Muito bom. Rio de Janeiro, obrigada. Uhul, obrigada, Lívia. Essa oportunidade linda de cantar Tim Maia. A pessoa acabou de chegar, indo pro São João. E ó, tem forró na roça, é bolo que não acaba mais. Estamos aqui na chegada. Nós somos a Melody, estamos aqui. Com o bando do São João. Ganhou um creme nível personalizado Ivete Sangalo. Eu vou fazer um sorteio para os fãs. Porque ela me deu alguns. Vou fazer. Olha quem chegou aqui, a Melody. Oi, gente. Melody. Melody hoje vai cantar Tim Maia. Melody. Eu quero. Oi, nós somos as Melodies. Ai, é um trio, gente, de Melodies. Ai, chegou o crioulo mais... Mais um! Feliz Ano Novo! Vou pedir pra você gostar. Yeah.
por esse amigo bom que eu encontrei aqui. Por isso que eu agradeço a Timaia, esses amigos lindos. Rimos muito! Que prazer enorme estar aqui. Vou pedir pra você gostar. Vou pedir pra você ficar. Vocês conhecem a Falcione? Ela me largou. Ela vai viajar com a Betinha. Fala, Bruna. Falcione. Vai, Falcione. Tirou foto comigo, Melody. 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 Ai, Melody. Ai, por favor, ai, Melody. Ai, por favor. Ai, Melody, eu sou tira foto com ela, por favor. Melody, que show. A Melody falando com os fãs. Melody é muito humilde. Melody. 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 Melody fala com os fãs. Vai, Falciane! Vai, Falciane! Vai, Falciane! Vai, Falciane! Vai, Falciane! Ai, Gominho, cadê? Tchau, Melodies! Melody! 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 Tira foto com a gente, Melody! Ai, Melody, por favor, Melody! Nós somos a Melody, que estamos aqui no show da Nívia. Aonde Melody vai cantar o sucesso de Tim Maia, com o Criolo. Ai, Melody.